E a Polícia Federal realizou agora de manhã a Operação Barba Negra 3, com o objetivo de combater a pirataria de filmes e séries na internet. Foram cumpridos mandados em Guariba e também aqui na nossa região, em Jundiaí. Letícia Alves traz os detalhes agora pra gente. Boa tarde para você, Letícia. Boa tarde, Karina. Boa tarde a todos. Exatamente, são 4 mandados de busca e apreensão cumpridos nas cidades de Guariba e de Jundiaí na operação denominada Barba Negra 3. A investigação é de uma quadrilha responsável por exibir filmes e séries pela internet. A investigação descobriu que esses sites reproduziam os filmes e as séries de maneira indevida, sem a autorização dos autores, artistas e produtores, o que configura crime segundo o Código Penal. Os investigados vão responder por associação criminosa e também violação de direito autoral. As penas somadas podem variar de 3 a 7 anos de reclusão, além também de multa. Os presos vão cumprir uma prisão temporária. Hoje, nessa era digital, não se é difícil encontrar os mais variados filmes e séries pela internet, inclusive aqueles que ainda estão em exibição nos cartazes dos cinemas. Não é difícil aí encontrar na internet. Karina. Obrigada a você, Letícia, pelas informações.